Olá, players! Eu sou o Matheus e você está no Se Joga no Jogo. Galera, estamos aqui com o game do meu malvado favorito. Então já vou botar aqui para jogar. Este que é um game estilo run, não é? Em que você joga com os servinhos, né? Com os minions. Direita, esquerda, sem muita novidade, né? A gente já conhece muito bem o estilinho. Então aqui, o que tá acontecendo? Deixa eu ver aqui. Então aqui basicamente é isso: direita, esquerda, cima, baixo, certo? E aí a gente corre até não querer mais, ou até morrer, né? Tem isso também. Este game que é baseado então no filme O Meu Malvado Favorito. Bom, até aqui tá razoavelmente fácil, né? Só ir pegando as bananinhas. Ó, tem uma curvinha. Interessante. Vou aqui pra cima. Tem outros minions que aparecem aí no meio do caminho, né? Vamos aqui. Agora já tá ficando um pouquinho. O quê? Um pouquinho mais difícil, né? O que aconteceu? Eu tenho que virar, tombar o meu celular. Interessante. Ih, caraca, esse negócio mexe. Ih, caramba. Bom, deu pra desviar. Opa! Quase que eu perdi, hein? Ah, vamos pra esquerda. Cara, bem legalzinho, bem diferente, né? Legal, vamos pra esquerda aqui. Opa! Pra cima aqui. Assim, olha só, uma visão diferente. Caraca! Bati. Coitado do meu Minions. Do meu Minion, né? No caso. Recolha 35 bananas. Faz um laboratório de Gru. Tá. Ah, o que ele tá fazendo aqui? Não sei. Vamos lá jogar de novo. Fase 1. Laboratório. Nossa missão é recolher, então, 35 bananas, certo? Bom, já foram 6. Aqui. Bom, conseguimos, hein? Deixa eu ir pra esquerda. Agora pra direita. Ok. Eu recolhi todas as frutas. Legal. Beleza, venci. Raio congelante. Aqui nós mudamos de fase, né? Isso aqui embaixo. Não. Por outro, para continuar com... Não. Não queremos. Vamos continuar jogando? Fase 2. Agora aumentou então a quantidade de bananas. Então vamos ficar bem atentos aqui, não deixar escapá-las. Certo? Ó o nosso amiguinho ali. Ai, caraca. Fiz bobagem, né? Reviver. Que legal. Caraca, esqueci de novo, cara.
Não tô afim. É sério? Já tem que sair comprando coisa? Chateado. Vamos repetir. Vamos aqui pra baixo então. Aqui, aqui. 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 Pra cá. Pra baixo, pra esquerda. Pra direita, pra cima. Ou pra direita agora? Ah, temos que pegar 150 agora. Aqui. Pra cima. Boa. Boa, boa. Aqui. Tem um amiguinho nosso ali. Um outro minion. Caraca, quando dá essa disparada aí desse lado, fica complicado. Não vou assistir nenhum vídeo. Duplicando de bananas. Passamos então? Bom, pelo jeito passamos. Vamos voltar o mapa aqui só pra ver como é que é. Agora não. Eu posso voltar as fases, né? Legal. Vamos na 3 mesmo. Que é isso aqui? Deve ser alguma coisa pra comprar. Ver. Ah, é. É uma skin, vamos assim dizer. Corra 230 metros. Tá. Então, onde é que tá marcando aqui quantos metros nós temos? Hã? Ah, ali embaixo, né? É isso? Acho que é. Ah, já alcançamos ali a marca de 230. A próxima marca é 350, então. Certo? Se a câmera não mudar de lado, acho que nós conseguimos. O que aconteceu? Você recolheu todas as frutas. Ah, legal. Continuar. Vamos então para a fase 4. Aspirador de bananas. Desbloqueei por 350. Ah, tá. Fase 4, laboratório. Qual que é a nossa missão aqui? Recolher 60 bananas com aspirador de bananas. Cada banana conta em dobro. Usar. Tá. Ativo. Legal. Então acho que eu tipo desbloqueei uma habilidade nova aqui, né? Ah, eu não preciso ficar. Assim ficou fácil. Não é? Aí, ó, mais um aspiradorzinho aqui. Quantas vezes que a gente precisava coletar? Ai, ó, que beleza. Ah, essa foi fácil. Faz uma mais difícil. Não se preocupe, dia não perderá seu progresso. Ah, tá. Próximo. Jogar. Fase 5. Recolha 30 bananas com aspirador de banana. Só 30? Ah, mas eles não deram o aspirador também logo de cara, né? Cadê o aspirador? Não tô vendo o aspirador.
Ah, eu acho que eu tenho que ativar. Bom, eu tô aqui ali do lado. Ah, ele tá aqui. Legal, pegamos. Acho que já deu 30 já, não deu? Deu 45. Ah, eu odeio essa câmera lateral. Caraca! Vixe! Quanto nós já pegamos? Ai! Foi sem querer, hein? Foi mal! Recolhe mais 20 bananas com aspirador de banana para ganhar a próxima fruta. Mas acho que deu pra passar, né? Hã? Invasão de chiclete, ataque de bolo. Mais tarde. Deu pra passar? Ah, deu pra passar. Passamos com uma, né? Pule os obstáculos. Pule obstáculos 4 vezes. Tá bom. Vamos pular os obstáculos então. Será que isso aqui conta? Conta. Bom, eu não vou pular esse negócio que tá correndo aí, né? Cadê os outros obstáculos? Bom, até agora só pulamos um. Vai ficar aparecendo só isso aí mesmo? Esse aí não dá pra pular, né? Esse aqui dá. Pronto, conseguimos até agora 3. Ah, lá vai essa câmera. Pulei. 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 Esses estão contando, né? Esses contaram? Esses contaram. Esses não dá pra pular, esses são muito altos. Certo? Agora aquele ali dá. Beleza. Foram 7 até agora. Opa. Ficou difícil ali, hein? Bom, já foram 9. Agora foram 10. E com esse, 11. Aí. Caraca. Não é que eu caí? Porcaria. Mega Minion. Você desbloqueou o Soul do PX4. Ah, te transforma no Minion malvado. Ah, que legal. Ah, aqui tem uns itenzinhos, mas eu não tô afim. Meu. Muito obrigado, hein? Ah, estamos aqui na fase 7. Corra por 30 segundos. Tá. Eu acho que dá, né? Use... Toque para continuar. Legal. Vou tocar aqui, então. Ah, ele virou um minion do mal agora, hein? Ah, ele está explodindo tudo. Ó. Não preciso desviar de nada. O que é aquela melhor pontuação ali? Ó, que da hora. Não tenho mais a poção do mal, né? Corre por 1 minuto e 30. Oh, oh. Aqui eu tô só movimentando o celular. Eu não tô tocando na tela. Agora eu já estou, né? Só naquele momentinho daquela pistinha verde. Opa! Eita! Beleza. Vem aqui, minha. Ai, caraca! Nossa, deu uma pressão ali. Caraca!
Câmera lateral, câmera lateral, câmera lateral. Cara, eu vou pulando, eu nem sei se é pra pular, mas vou pulando. Quanto tempo era pra gente... Eu fui olhar ali embaixo. Pra que que eu fui olhar ali embaixo? Bom, falta 27 segundos pra você correr pra ganhar na próxima floresta. Não, por enquanto está bom, né? Vamos pra gente chegar logo na próxima fase. Estamos na 8. Bom, vamos jogar? O que eu tenho que fazer mesmo? Faça 5 malvadezas esmagando outros minions. Ah, então. Nós precisamos de 5. Já fizemos para o primeiro. Legal. O segundo. O terceiro está aqui. Nós fomos para a direita agora. Aqui o quarto. Falta este aqui. Opa, opa, opa. Eu preciso de mais 5. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mais um. Legal. Vamos entortar aqui isso. Ah! Opa. Senti que ia morrer ali. Tem mais um aqui. Tem mais outro aqui. Mais um aqui. Opa. Achei que tinha mais um ali. Não deu, não deu, não deu. Caraca, velho. Mais um. Oxi. Que pressão. Caraca, velho. Os meninos estão doidos. Ai, não deu, hein? Faltava só mais um. Mas tudo bem. Continuar. Vamos para a fase 9. Ah, 5 obstáculos. Tá. Então vamos ter que passar por baixo, né? Foi isso que eu entendi. Isso aqui, vamos ver agora. É isso mesmo. A gente passa por baixo. Seria mais fácil se aparecesse mais coisa pra gente passar por baixo, né? Aquele mini ali perto do foguete é uma tentação, né? Né. Tá, agora a gente vai pra parte que temos que... Opa! Ainda não peguei muito jeito dessa parte. Ah, não fizemos o suficiente. Não, obrigado. Repetir. Precisamos de 5. Se eles não demorassem tanto pra aparecer, não é? Bom, vamos lá então. Aqui já temos um. Vamos dar um pulo aqui. Ih, caraca. Fiquei querendo tenso ali, querendo cair logo pra gente. Olha o cara ali bem na cara do foguete. Opa! Eles ficam colocando esse negócio pra gente pular antes de chegar no obstáculo ali, no laser, né? Peguei sem querer querendo, não era a minha intenção. Opa! Não sei se aquele dava pra passar por baixo, mas não quis arriscar muito, não. Fui por cima mesmo, porque ainda faltam mais 2 obstáculos para nós. E já completamos os 2. Completamos? Completamos, né? Para cima aqui mais uma vez. Para baixo, para cima, para baixo. Para o lado, para o lado, para o lado. Esquerda, esquerda, esquerda. E não deu para nós. Olha que engraçadinho. Legal, né? Agora podemos ir para a nona fase?
É o que nós queremos. Nona fase. Lançador de Minions. Ah, não, nós estamos na décima, né? Melhorar o quê? Seu multiplicador malvado duas vezes numa corrida. Como assim? Eu não entendi. Vamos aqui. Bom, sei lá o que. Não sei muito bem o que foi que a gente fez, mas. Já tem um. Agora já temos dois. Ainda não entendi muito bem. Opa, pra baixo, filho. Oxi. Bom, mas não tem problema. Acho que já temos o suficiente para passar a fase. Não é mesmo? Ah, aqui ó, chegamos na parte secreta. Ah, tá bom. Que é isso aqui? Ah, então chegamos à missão especial. Praia dos Minions. Aqui ó, chegamos na praia. Corra 400 metros. Tá. Onde é que tá marcado mesmo? Ali embaixo. Já estamos com 100. Ai, caraca, eu tinha que abaixar. Eu não baixei. Só deu só 191. Não, obrigado. Use os pés de pato. Uou! Senti falta do skatinho da board aqui do Subway Surface. Vamos pra esquerda. Pra cima, pra cima, pra baixo. Beleza, pra direita agora. Agora. Pra cima. Eita. Não, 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 não. Não precisamos da próxima fruta, né? Foguete do Gru. Bom, galera. Então, este é o Game Run do meu malvado favorito. Ele está aí na sua loja de aplicativos para o seu smartphone, beleza? Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Tchau, tchau.